Book Hall de Janeiro. São esta módica quantia de livros. Um book haul só com autoras. E todas elas autoras que eu estou muito entusiasmada para ler. Estou só a fazer aqui uma divisão de autoras. Quase tudo clássicos modernos do século XX, tirando dois que eu acho que ainda não são clássicos, apesar da senhora já ter idade para ser um clássico, mas isso já é outra conversa. E se calhar vou começar já por essa. Vou começar por dois livros da Joyce Carol Oates, aquela autora que eu tenho bastantes livros na minha estante, mas tive que acrescentar mais dois. Isto surgiu por um comentário no Instagram, e houve alguém que falou destes dois livros. Eu já os tinha de olho há bastante tempo. Já os tinha debaixo de olho, aliás, há bastante tempo. E coincidências fantásticas, eles até estavam a um preço muito interessante no Awesome Books. Aliás, todos estes livros vêm de lá. E então eu não resisti. Portanto, o primeiro é este: Rape, a Love Story. Como podem ver pelo nome, não deve ser um livro com temáticas muito levezinhas nem fáceis de ler, apesar de ser um livro curto, mas isso já é normal nos livros da Joyce Carol Oates. E o outro é o Foxfire, Confessions of a Girl Gang, que é um dos poucos livros da autora que são traduzidos para português. E que, lá está, ambos foram uma pessoa que já, foram recomendados por uma pessoa que já leu bastante. Alguns livros da autora, ou pelo menos bastantes livros, mais do que eu. Eu gostou, estes foram os favoritos dela e, portanto, mais uma razão para eu ter aqui nas minhas estantes. Se é que eu preciso destes livros todos, obviamente que não, mas agora já cá estão. Uma outra autora que eu também tenho dois livros, apenas li um deles, e agora tenho mais dois da autora. É a Jeanne Rhee, e este é o Voyage in the Dark e o Good Morning Midnight, naquelas edições que eu adoro, que são a Penguin 20th Century Classics, aqueles que têm as lombadas, não sei se dá para ver as lombadas, e as partes de trás em menta. Estes livros estão em muito bom estado, são pequeninos, e pronto. Engraçado, este até tem o nome de uma pessoa, e este não tem. E eu queria ter mais coisas da autora. Quer dizer, eu também queria ter lido contos da autora, que era para justificar ter mais coisas da autora. Isso não aconteceu, mas, no entanto, novos livros vieram parar cá a casa. Não, vou começar por este, que isto é sozinho. Mais um livro da Edith Wharton, o Summer, que eu já também andava para comprar há bastante tempo, mas muitas vezes só encontrava uma edição que, para além de ser em capa dura, era uma edição que tinha o Ethan Frome também, e eu não apetecia ter um livro repetido e não queria me desfazer do Ethan Frome, que eu tenho, portanto esperei, e saiu esta edição fantástica também, nestas edições da Penguin's 20th Century Classics. Esta tem aqui um grande problema um grande problema, não é um problema nenhum, mas pronto, é um problema, um erro de gráfica, e aqui atrás também se nota, mas pronto, não interessa. Depois, os próximos quatro livros são todos da mesma autora. Vou começar pelo talvez o mais conhecido, Out of Africa, da Karen Blixen, Isaac Dennison, finalmente. Eu comprei o livro, saiu numa edição que eu gosto bastante, só que é uma edição estranha porque é mais pequena do que as edições de tamanho normal. Isto na estante vai ficar um bocadinho estranho, mas não faz mal. Portanto, um outro livro foi este, o Last Tales, da mesma autora, porque eu li um livro de contos este ano e agora quero ler todos os contos da autora. Erin Hart, também da mesma autora. Esta é uma edição daquelas clássicas de com lombada laranja da Penguin. Esta é uma história pequena, fácil de ler, acho eu. Parece-me ser algo que vai ser interessante. E por último, um livro póstumo que é
Carnival Entertainments and Posthumous Tales, portanto, são mais contos da autora. Por acaso gosto bastante desta capa. Esta é uma edição já velhota, que sim, tem as páginas todas amarelas, mas eu gosto disso, portanto, não me choca nada. E por último, vocês sabem que eu gosto bastante da autora Carson McCullers e eu estou lentamente a tentar colecionar todos os livros dela. Consegui comprar este livro em segunda mão a um preço interessante e depois sai uma daquelas edições que eu adoro, que é os Penguin Modern Classics, que é uma versão mais recente dos Penguin 20th Century Classics. O livro é o The Lonely Heart, The Heart is a Lonely Hunter, que é uma das obras mais conhecidas da autora e que ainda não tinha. Faltam apenas um ou dois livros da autora e é uma autora que eu tenho adorado ler. Este também tenho muita curiosidade. Portanto, não é um book haul muito extenso, também não tenho muitas coisas a dizer sobre estes livros, se calhar em comparação com outros book hauls, mas é tudo autoras que eu quero bastante ler, ou que quero regressar a elas, e queria ter estes livros nas minhas estantes e encontrá-los em segunda mão no Awesome Books, tem sido sempre ótimo, como podem ver, com quase todas estas edições fantásticas da Penguin, Menta. E pronto, é isto. É assim um book haul rapidinho, mas com muitos bons livros, ou livros que eu espero que sejam muito bons. Já leram algum destes livros? Conhecem estas autoras? Já leram estas autoras? Têm curiosidade em ler estas autoras? Digam-me tudo nos comentários e até ao próximo vídeo.